rapaziada, primeiro rolê, primeiro acelera aí da Fan 600R, mano. Tamo com o nosso parceiro e amigo aí, Clebão. Ele que tá no toque da moto ali, ó. Ele que tá aqui na MT-07. O Finão tá aqui com a Ninja 400, rapaziada. Eu tô na minha xodozeira aqui, ó. A S1000RR 2020. Recuperada do rola do último acidente que eu tive aí, rapaziada. Foi com ela. E eu pintei toda a moto, ficou séria de novo. E ali a fã, mano, a primeiro rolê da fã na pista, hein, galera. Mas é, eu creio que não vai acelerar aqui na pista, judiar muito a moto, não. Porque a moto tá sem o bagulhozinho de temperatura, mano. Então nós não sabemos, mano, se o motor corre o risco de ferver ou não, entendeu? Então é, não é bom arriscar. Top, rapaziada, a fanzeira, ó. Top, hein, mano, ó. Olha o bagulho doido, ó. Olha só. Olha o bagulho doido, mano. Pera aí. Tô vendo alguma coisa. Parece que a roda tá meio torta, mano. Oh! Essa coroa tá assim, ó. Olha lá pra você ver. Ou tá solta ou tá. Olha lá. Pegando ali. Tá chacoalhando, não tá? Que é que tá fazendo assim? Ah, deve ser da coroa mesmo. É da coroa? Não, é a proteção da corrente. É a proteção que tá torta? Não, mano. Vem. É, tem a proteção. Vem. Mas é... Tá, dá a impressão que a coroa, tipo, tá solta, tá ligado? Agora, ela tá curta pra caralho na pista aqui, parece. Curta? É, a impressão que não, tá acho mesmo. Que ela tá longa, mano. Tá. Não, mas e pra andar, tá filé? Então tá filé, rapaziada. Não tem novidade não, vambora. Bora, Titoyama. Você tá doido. Ó. O bagulho é doido demais, mano. O bagulho é doido ou nós que é doido? Quem que é? O que vocês acham? Mano, a moto é uma faca, louco. Olha. Bagulho de segunda, galera. Bagulho de trepa no peito, mano. Você tá doido. Foi bom dar uma olhada ali, mas parece que tá filé, mano. Coro ali. Acho que é aquela proteção que parece que tá torta, tá ligado? Para na sombra aqui, rapaziada. Caramba, tem uma sombra aí. Rapaziada, estamos chegando no Titoyama ali. Ali a gente já volta o vídeo aí, beleza? E aí, rapaziada, chegamos aqui no Titoyama. E aí, Aracaca, o Titoyama liberou hoje para nós? Liberou os 1000 hectares dele? Agora já é. É, ó. Mas ele fechou? Falou assim, ó, eu vou deixar só o Aracaca vir junto, né, Aracaca? Por que ele não deixa nós vir sozinho, Aracaca? Porque tem que estar alguém olhando, né, mano? Responsável. Ah, por isso que ele não deixa. Você é responsável? Eu tô responsável. Você? Entendi, o cara que arma os pega é responsável, né? Se acontecer alguma coisa aqui, eu sou responsável. Entendi. Entendeu? Você viu, meu amiguinho? Então. E rapaziada, então, ó, vídeo de hoje tá aqui. Primeiro rolê da Fan 600 aí longe, né? Pista, primeira vez longe. Que pegou pista. E aí, Clebão, você que vem no toque dela aí, o que você achou? Não, tá aprovado. Tá? Você é louco. Filé moto, né? Rapaz, levinha. É pelo que eu fiquei sabendo, teve um imprevisto aí no meio do trajeto até chegar aqui, né? Uma boa ação do dia, né? O que aconteceu? Você fez uma boa ação? Ah, vinha vindo ali o tiozinho com a motinha, alguma coisa Max.
empurrando nesse sol quente aí, 40 graus, mano. Mano, sol 40 graus mesmo, rapaziada, ó. A Fonzinha vai fazer uma boa ação hoje e tal, né? Olha, a Fonzinha tá guerreira, ela guinchou um senhorzinho com a moto quebrada na rodovia. Salvamos o tiozinho hoje. Salvou o tiozinho. Porque com calor desse aí, vai saber o que aconteceu. Nossa, rapaziada. Então estamos aqui com a Fon 600. É, o objetivo do vídeo de hoje é grave de arrancada pra gente testar como que tá a arrancada da moto. Nós sabemos que ela tá longa. Então, mas nós vamos, antes de trocar a transmissão, essas coisas, a gente precisa brincar com ela, testar, né? Ver o que ela tá precisando. E tem, ó, tem a MT-07, tem a Ninja 400, tem a Ducati, tem a e tem a S1000, vai começar por aonde? Qual que você falou ali? A Biscate? A Biscate aqui, ó. Ah, caralho. Ah, a Ducati. Ah, a Bis. Ah, é mesmo, você pegar a Bis e o Cat lá, vira Biscate mesmo. Aí, caralho, mano. Ó. Misericórdia, chegaram pegando de alguma moto, não é o Cauê Lemos, é. Você tá bonitão assim arrumado hoje? É, eu tô esperando vocês no rolê lá, pra nós dar um rolê lá. Não, Cauê, rolê? Olha o pisantão do Cauê. Ah, tudo bonitão, vi, pá. É o certo pra andar de moto, não tem que ser assim, mano. Eu tô só tomando pedrada lá na canela. Pedrada, tio? Né? Então, vamos, bora iniciar o projeto aí. Então, vai pra Ninja primeiro? A Ninja, olha aqui, calma aí. É a Ninja mais rápida do Brasil. Pera aí, neguinho, pera aí. Eu tô pra falar que essa moto é a Ninja mais rápida da América Latina, fi. Até que prova o contrário. Até que prova o contrário. Vai que vem alguém de fora, né? É. Vamos ver se alguém lá dos Estados Unidos, outro país, traz alguma. Quem tiver dúvida se é a moto mais rápida, traz outra Ninja 400. Traz pra pôr do lado dessa. Motor de Ninja 400. Ninja 400, não. Digamos, coloca motor de Hayabusa ali na Ninja 400. É, aí aparece um cara com a Ninja 400 com motor de Hayabusa, aí... Mas se ele aparecer, aí nós tem uma aqui pra ele aqui, ó. Pronto. Ô, neguinho, e pra essa moto aqui, se alguém trazer, você acelera? Acelero. Vixe Maria, rapaz, brincando. Brincando. Então, bora. Então, ó, como você veio com a moto aí, já pegou os dons da moto, você foi o cara que mandou com a moto até agora. É mesmo? É, porque nós só andou lá na frente da oficina. Demorou, então, filé. Então, você vai no toque dela. E você vai na Ninja, neguinho? Boa. E a Ninja, ó, lembrando que a Ninja tá na desvantagem, viu? Ah, é? Porque ela não tá engatando marcha legal, não. Ah, força pra ele, né? Força pra ele? Então fechou, então. Então vou alinhar aí. Ah, mano, como é 200 metros só, né? Eu não vou nem então... Riga, e com a moto atrás pra filmar, mano? Não. Só eu tô bichão, tô ralando os bagulho na curva lá, mano. Tá só... Bichão. Tá mesmo. Quem vê, pensa. Andou muito de MT, né, mano? Quem vê, pensa, tá ralando alguma coisa assim. Tá ralando. Então bora, rapaziada. Bora alinhar as motos. Rapaziada, ó. As motos aqui alinhadas, é isso mesmo, neguinho? Fazendo um alinhamento do Fan 600, ó. Alinhamento do alinho, vem pra frente. Kleb no pilote. Oh, você tá Ninja 400, nego no pilote, ó. A Ninja 400 não foi Paulinha ainda, tá aquele BO no câmbio. É. Então, ó, o japonês tá lá embaixo filmando a chegada e eu vou filmar daqui. Então aqui é largada? A largada. É pra ser assim, né? O começo do que você acha? Pode ser assim? Beleza, pode ser a largada e a chegada lá? Pode ser, fechou. Mas se quiser ser a largada aqui e a chegada lá, também pode ser. Então pode ser assim. Então, rapaziada, ó, o Vinão vai dar largada. Tá até 3, levantar o braço, vai baixar 6, é. Ó, quem sair na frente roubando, volta. Já tá roubando. Ô, neguinho, não rouba não, neguinho. Neguinho é ladrão, neguinho é liso, rapaziada. Neguinho é liso, mano. Mano, eu acho que passou junto. Passou junto? Passou junto. Mano, galera, que bagulho louco, mano. Olha a diferença da MT. Ó, neguinho, aí, qual que é a fita? Rapaz, parece que eu tô ganhando hoje, mano. E aí, ô, Clebão? Não deu pra fãzinha, Rick. Mas se esforçando. Mas eu falei pra você, ela tá um pouco longa, não tá? Ah, tá um pouquinho longa. Mas a Ninja é braba, né, neguinho? A Ninja é mal. A moto sai que sai arregaçando, tio. Ó, pode trazer uma Hornet montada mesmo pra arrancadinha com a Ninja, assim, que moia, viu? Dá trabalho, moia. Moia pra Hornet, viu? Aqui nós vamos ter que dar mais alguma pimentadinha. Tem, mexe, trocar a transição. Tem que dar um talentinho. E vamos parar por aqui, judiar muito da motinha, não, né, mano? É, né? Judiar não, porque a gente trouxe pra gravar esse vídeo aí, rapaz, pra vocês não ficarem muito distante dela aí, né? Fechou, então. Mas, ó, deixa eu falar, vai ter um vídeo bônus lá no final, mano. Vai ter um vídeo bônus, mano. Vídeo bônus? Vai. Qual que é isso? É um peguinha de duas motos top da galáxia, mano. Mas tem que seguir até no final. Até o final? Até o final. Então, rapaziada, vídeo bônus aí pro final. O que você acha, japonês? Ó, você que viu aqui andando as motos. Eu acho que não tem nenhuma moto 4 cilindro, de 600 cilindrada, na faixa de 6 cilindrada, que ganha da Ninjinha nos 200 metros. Acho que não tem, né, mano? Depende das 600, eu acho que não ganha nem no... de sexta mesmo. Nem de alta não ganha. Nem de alta, né? Mano, a moto é leve. Pá, a Ninja tá braba, é bicho. Brava, a Ninja tá braba. Os pneuzinhos finos, certo? Relação. Me lembra, hein? Estágio 1.
Estágio 1. A moto tá no estágio 1. Tem o estágio 2 e o 3 que vai pra Goiânia com o 3. Pra corrida vai ser o 3. Nossa. Mano, você é louco, estágio 3? Estágio 3 eu vou no piloto com esse cara aí. Ô, Vinão, você foi pro rolê com a Ninja hoje. Você veio dando de boa. Quantos por hora? 235, filho. De boa. De boa. Quantos quilos você pesa? Mano, mais de 100 quilos. Aí, ó, Vinão aí, ó. Mais de 100 quilos no rolê. 235 de boa na Ninja, filho, hoje. É isso aí mesmo. Brincando. Vinão, mais de 100 quilos no rolê. 235 por hora ele vindo de boa com a Ninja. Estágio 1. Parece que eu confio na Ninja, não, bicho. A Ninja é top. E você conseguiu trocar de marcha, hein? Então, Serra Mela, você tomava. Serra Mela, meladinha ali, já era. Já tinha tomado. Mano, foi um milagre ali, mano. A bruxa do câmbio foi embora. Nossa, não, mas tá ruim o câmbio, sim. Se deixar no corte, ela não, engata. Então, beleza. Valeu o vídeo de hoje. É isso aí, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Vamos fazer um bônus ali pro final e até o próximo vídeo. Demorou. Tchau, obrigado. Não deu pra emitir, não. When the night was closing in, I was alone and so afraid. Couldn't see the light.